Infelizmente, a notícia agora não é nada boa. Aliás, é muito ruim. A Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou o reajuste da tarifa de energia em Alagoas. Para o consumidor residencial, a conta vai ficar, em média, 17% mais cara. Então, prepara seu bolso. Potente fazer economia, como nos explica agora o repórter Neto Mota. Vamos ver. E a previsão é que já na semana que vem os alagoanos comecem a sentir um pouco mais no bolso. E acordar com essa manchete aqui, ó, não é fácil. A energia elétrica em Alagoas vai ficar numa média de 20% mais cara a partir de maio. Aí eu pergunto: o que é que a gente vai desligar agora dessa vez? Bom, a gente tem algumas alternativas. A, a energia fotovoltaica é uma realidade. A gente já vê isso em vários condomínios, em várias residências e empresas. A tentar a policiar a turma em casa. Para ser mais econômico, cuidado no tempo do chuveiro elétrico, ar-condicionado, então, já está frio, não precisa ligar. E, ao mesmo tempo, também procurar eletrodomésticos mais eficientes, com aquele selo A, né, que ele é, é mais econômico. Esses ar-condicionados invertem, toda essa tecnologia pode favorecer a todos, mas o policiamento, a vigilância, para que caiba no orçamento, que já está ultra apertado. Mas esse aumento já era previsto e ele acontece Sempre na data de assinatura do contrato com a concessionária. Então, são 12 meses, ele é sempre aqui em maio, o nosso, né? aqui em Maceió, aqui em Alagoas. E a gente consegue exemplificar? Com um valor, por exemplo, dizer um exemplo eh, de uma conta que custa geralmente 150 reais hoje, quanto ela pode ficar com esse reajuste? Bom, a depender do consumo da família, isso pode chegar a 180, 185. É importante salientar essa informação. Observe as suas contas de energia. Façam realmente não só fique atento ao valor do, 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 do valor financeiro que vai pagar, Dê uma olhada no consumo de quilowatt e tudo isso que vai acontecendo, porque é acompanhando mesmo para Poder manter uma, uma economia né, dentro da, do orçamento doméstico. E as empresas também, inclusive algumas empresas, podem fazer até contratos com a, a, o valor de alta tensão, enfim, tem uns horários que são mais econômicos e que você pode fazer um acordo com a concessionária. Mas, em suma, é isso: de 150 só para 185, 175, mas tentar, claro, a conscientizar todos em casa que sejam racionais com o uso dos eletroeletrônicos em geral. Eu acho que sempre vale a pena também citar aqueles eletrodomésticos que gastam mais como o ferro elétrico, né? Quais são? Vamos citar mais uma vez. O ferro elétrico, então você tem que ter um. Usa, bom, a dica é usar o ferro de uma única vez para passar todas as roupas. O cuidado com a máquina de lavar roupa, né? Então, se lavar tudo de uma vez só, para não ficar usando várias vezes. O ar-condicionado, como nós falamos, esses equipamentos que ficam com o LED acionado, tenta desligar. Eu estava conversando com os alunos aqui, eles falaram o seguinte: professor, tem uma régua em casa. Uma régua uma extensão. Quando eu saio de casa, eu desligo, então desliga tudo, já é uma maneira de economizar. São essas estratégias que a gente usa para poder manter né, um orçamento e uma conta em dias também. Porque também está com a conta de energia atrasada. Não é bacana, não é legal. que vem juros e multa e corte. Isso também não é bacana. Pois é, a gente tem alegria. vai baixar o combustível! Baixou 10 centavos, anunciaram 40. A gente viu ontem 10. Agora vem esse presentinho aí pra gente. 17%. É brincadeira. Durma com um barulho desse. Não é fácil, não, meu amigo. A vida do trabalhador não é fácil. É luta.